Fala aí, rapaziada, beleza? Estamos aqui a mais um novo vídeo, pessoal. Vamos aqui a fazer uma trilha, ó, pessoal, meu amigo. Fazer aqui uma trilha. Ó, pessoal, vai ser bem grande, hein? Vai ser muito grande, pessoal. Apresente nós no canal seu. Vai ser muito grande, pessoal. Muito grande mesmo. Aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Que tudo. Esse aí, pessoal, vai ser muito legal esse daqui. E aqui, pessoal, eu tô fazendo com vários adultos, tá, pessoal? Não façam isso, tá, pessoal? Ó, não façam isso. Tá, então vamos aqui, ó, vou mostrando pra vocês, tá? Aqui, ó. Nós entramos, não sabemos. Calma, pessoal. Aí nós saímos lá na barragem. É, pessoal. Tá bem misto aqui, Gabriel hein? tá na frente. Pessoal, a gente tem muitos adultos, tá? Como eu já disse, a gente tem muitos adultos. E não façam isso, tá? Não façam isso. É porque aqui, pessoal, assim, perto da minha casa. É uma vila bem pobrezinha que tem muita árvore, tá, pessoal? Muita árvore aqui, ó. Adulto, né, ó, pessoal? Mas aqui, adulto, né, que tem vários, não sei quantos, mas tem vários mesmo. Então eu vou mostrando aqui pra vocês, eu vou ficar um pouco assim, calado pra vocês, então... Minhache, bebê, minhache. Porque por aqui eu vi chucai. Chocalho de quê, Gabriel? De cobra. Eu conheço muito bem chucai de carneiro. Vou chucai de carneiro. É o carro lá. É qual agora? Não, é um colchete. Colchete não é aqui não, Gabriel. Oi. Não. Aqui. Não, Olha, mas pessoal, ali uma pra vaca. ó. É, ali é um... Vamos indo, né, pessoal? Vamos indo. Essa aqui é depois do corral. O que é colchete? Colchete é tipo baladeira. Eu não vou passar, não. Um chifre. Ó, pessoal, muitos. Não, Muitos. Estão passando, né? Ih, meu Deus, para aí logo. Passando. Né, pessoal? Passando. Eu que não Aqui, ó. É aqui mesmo, é. curvar. Não era descia mais não. Eu acho que não. descia, peraí. Ele disse que chegava, dobrava o colchete e depois disse... Isso aqui é colchete? Oi, pessoal. Aqui é a seca, o colchete. Vaca. Não, o colchete. O colchete que eu sei é aquele que sobe e desce. E tem isso, pô, isso aqui é um colchete, o Wellington colchete. Eu não vou, não. Então vamos, pessoal, aqui, ó. Tem um monte de pessoa aqui. Pega! Gente, bora pegar primeiro. Gente, bora. Vem pra cá, Noah. Aqui, ó, pessoal. Vem, Noah, espera aqui. Eu só estou mostrando aqui, pessoal. Biel, Tem um cuidado. pouquinho. Aqui tá muito estranho. Eu tô de vermelho. Eita, pessoal, eu tô de vermelho. A vaca ali, ó. Muito perigoso aqui, pessoal. Não, ficar é perdido aqui. Tá muito perigoso. Olha. É muito grande. É sério, pessoal. Aqui é muito grande. Eu não tô de brincadeira, não. É sério. Muito grande mesmo. Aqui, ó. Tem aqui. Tem aqui. Tem ali, ó. Muito grande, tá, pessoal? Aqui. Vocês vão ter... Tô indo com muito cuidado. Aqui tem pessoal, tá correndo, pessoal. Corre. Correndo. Vamos, pessoal. Josi, essa ideia é sua. Tá muito engraçado aqui, olha. Gente, ali tem uma trilha. Vamos indo. Eita. Verdade, pessoal. Aqui, ó, pessoal. Passando. Vocês só voltar. Olha. É só seguir na trilha de volta. Deixa eu pegar aqui o GPS. Nós dobramos à direita, viemos reto, dobramos à direita. Ó, pessoal. Aqui é bem estranho, tá, pessoal? Bem estranho mesmo. Olha, tô gravando aqui. Pessoal, aqui esse vídeo não é brincadeira, é sério. Levem isso a muito a sério. Olha. Ó, tem muita planta. Olha, achei um, pessoal.
o objetivo da gente aqui é achar o rio. Achar o rio, pessoal. Nós achamos, olha. Tá aqui já, ó. O rio, ó. Achamos o rio, pessoal. Ai, mulher, que ó. Missão cumprida. Yes. Aqui, ó. Olha, pessoal. Os bichinhos. Que legal, pessoal. Olha. O rio avante, pessoal. Cuidado, Gabriel, pra não cair. Pela alta. Gente, eu vou fazer outro vídeo, tá, pessoal? Gente, aqui, um vídeo desse, eu vou gravar aqui com a gente nadando, é? Nadando. Vamos Aqui, ó. aqui, né, pra registrar. Eu vou É grande? É muito grande, pessoal. Muito grande mesmo. Cadê o teu? Cadê o celular de vocês? Vamos lá. Aí, pessoal. Que tudo isso daqui, ó. Aqui, ó, pessoal. Olha. É muito grande, olha. Aqui, ali. É sério, pessoal. Eu não tô de brincadeira. É muito grande, olha. Imenso, isso é imenso. Vamos aqui, né, pessoal? Vai, Ju, tira aí, nossa. Vamos aqui, né? Aí, ó. Tem que ter um buraco, tem um monte de coisa, ó. O caminho que a gente veio é por ali, ó. Tá, pessoal? Por ali o caminho que a gente veio. Pronto, agora selfie com todo mundo. Vou quebrar um galho aqui. Não, aqui, ó. Não deu certo não. E aquele, a gente Cadê? escuta Vai, aquele Daiane. barulhão, Aí né, eu lá. tipo- Vem, tirar também. Vai aqui, né, pessoal? Olha. Gente, esse é o melhor vídeo que eu já fiz, é sério. Melhor vídeo, ó. No, Gabriel. Também aqui, ó. Aqui, olha, pessoal, a entrada aqui, ó. Essa daqui é a entrada, ó. Olha, cerca e tal. Aí ali, ó, pessoal. O rio ali. Aí vamos aqui, ó, né? Como eu mostrei. Aí tem ali, ó, a cerca, né? Aqui, ó. Tem muito mato, é sério, muito mato verde. Então, vamos aqui, ó. E na frente, tá, pessoal? Tem na frente. Mato, tudo mato. Olha, pessoal. Olha. Bonitinho, né? Olha o buraco aqui. Aí o Avante Rio. Isso aqui, ó. O cachorro ali, pessoal. Viu? Se fosse um cachorro, alguma coisa. Olha, ó. Coisa aqui, ó. Tá muito sinistro. Ali, ó. O rio flui. Pra pessoal. lá, pra lá ele vai. Ele corta todinho pra lá. E aqui, pessoal, ó. Cuidado não, pra não se enganar de lama. Aqui, né, pessoal? de areia. Tá aqui. Eu vou tacar aqui uma pedra, pessoal. Pedrinha de areia. Tá vendo? O que tu achou? É só uma pedra, pessoal. Nunca consegui. Tu acredita que eu não consegui fazer aquilo, é porque eu Eu vi um cara que fez um monte. nunca consegui O pessoal fazer. está vindo aqui. Olha. Rio fluindo. O pessoal tá muito rápido, hein, ó. Muito rápido. Tá surpreendente. Ela vai pegar as pedrinhas pra ver se ela Preso. consegue. Me dá aí uma. Eu não consigo. Daí. Eu vou passar aqui, ó, pessoal. Daí. Vai pegando pedra. Opa. Aqui achei uma Pessoal. chacada. Eu vou aqui, ó. Olha, consegui. Não, eu não Vou consigo. aqui, pessoal, ó. Tu consegue. Oi, pessoal. Muito sinistro, eu vou voltar. Olha aqui, outra pedra. Alguém, vai. O quê? Foi o quê? Foi o quê? Ela pulou. Jogar e pular. Não, Eu pera consegui, Noah. aí. Olha o Theo gritando, ó. Ai, errei. É bem aqui, ó. Vamos aqui, né, pessoal? Aí. Vou pegar outra pedra. Vou pegar outra pedra, ó. Ah, mas eu consegui. Eu não vi, eu queria ver, nunca vi. Ó, bem aqui, ó. Errei. Errei, pessoal. Pertinho. É para, tipo assim, pedra tic, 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 cara.
pegar aqui outra pedra. Pessoal, aí vou ver se vai dar certo. Ó. Já tá. Errei de novo, mas que merda. E ó, pessoal. Ó, a casa dele é bem aqui, ó. Tá bem aqui a casa, ó. Ó, pessoal, a minha casa é bem aqui, ó. Vamos lá. Ó, vem ali, ó. Eu tô ouvindo a voz do Theo. Aqui, pessoal. Ó. Vamos aqui, ó. É porque não tem. Alguém tá aí? Perguntar, né? Pra ver se alguém tá aí. Daqui, né? Se tá a gente, né? Ai. Ai. Pessoal. Ai. Engraçado, e naquele que tava, aquela enchente, a gente ouviu de lá, né? Tá muito, pessoal. Aqui tem muita pedra, ó. Outra pedra. Aí, ó. Tava forte o barulho. Mãe, como é que tu fez mesmo? Assim, pra quicar? Jogando assim de baixo. Ela deu 2 quicadas. Não é assim não, Dô. Vai, alguém Deixa eu ver, pessoal, aqui. Vou pegar outra pedra. Esse é o meu melhor vídeo. Já sei, pessoal. Velho, joga. Joga não, vai. Sim, Eu quero ver, nunca vi. Não, Dô, tem que jogar assim, ó. Ó, pra ela bater na água. Segura. pessoal, vamos aqui. Agora eu entendi. Minha mãe me ensinou ali, eu sei como. Tem que ser assim, ó. Pessoal, vou pegar aqui, aí. Não. Que pedra grande. Essa é grande. É, deu um pouco errado, porque a pedra é muito grande. Vou pegar daqui, ó. Vou tentar. Ah, a pedra era grande demais também. Vou deixar A essa pedra chapada aqui, é ó. boa. Aí, vamos ver. Não, Noah. Ah, entendi. Ah, eu entendi. Eu fiz uma pedra pequena. Pequena aqui, ó. Pequenininha. Vai. Aí eu tenho que... Vai. Errei. Vai. Vai. Basta. É, foi. Errou. Só sujei minha mão. É muito difícil, pessoal. É muito difícil. Tem aqui mais uma pedra. Vou jogar duas. Pessoal, é afundecendo. E aí, Eles vão entrar mais. Vamos entrar mais pra onde? Entra mais. Entra mais, pessoal. Delas, Aqui, você ó. não lembra. Vocês falam e eu... Vera, né? Pronto. Cuidado pra vocês não caírem, viu? Tá muito escorregadio, pessoal. Tá muito escorregadio. Só olhando aqui. Não. Aqui tá, ó, aqui tá em frente àquela tua casa. E é. Vai, dá pra não subir por aí. Não, que tem um morro alto. Vamos aqui, pessoal. Ó, ó, pessoal, aqui tem um caminho. Vamos. Não. Em frente a essa casa. Os cachorros, ó, pessoal. Os cachorros. Os cachorros. Daí. Ó, pessoal, um cachorro bonitinho, ó. Cachorro bonitinho. Ó, bonito, pessoal. Aqui. Olha. Aqui. E, pessoal, ó. Passagem. Que lindo, Aí pode vir tomar pessoal. banho aqui, né, Noah? Que lindo, né, pessoal? Que lindo. Gente, olha aqui que lindo. Olha aqui. Ó, aqui também, ó. Aqui tem a passagem molhada. Aqui tá bem mais alto também, ó. Eu vou tomar banho Pessoal, aqui tá muito legal. Aqui, ó. Eu vou tomar banho se lamear A água aqui. tá quente, eu acho. Ei, sai daí. É claro que não. Tem não, pessoal. Eita, aqui deve estar água, deve estar muito morna, pessoal. Deixa eu ver aqui. Tá fria, tá muito fria. Tá muito fria. Não tenta, é muito difícil. Tá muito fria a água. Ó, pessoal, Em frente à sua casa? tá muito fria. Aqui, ó, vem aqui, ó, vem aqui. A voz do Theo. Vem aqui, pessoal, ó. Pessoal, vem aqui, eu sei onde é que é o caminho. Eu me lembro daqui dali. Eu sei qual é o caminho. Não é aquele, não. Aqui é em frente lá de casa. Eu sei, mas eu sei qual é o caminho pra chegar em casa. O que é, pessoal? Tem cheio de mijo aqui. Essa é cheio de mijo. Pode passar por aqui. Pessoal, ó. Uou, cara. Gente, aqui dá até minha casa. Espera aí. Tem um negócio aqui, aí. Espera aí, deixa eu contar ali pra galera. Vou jogar esse pau aqui. Vou pegar esse daqui, ó. Vou mostrar. Gente, eu achei o caminho pra casa. Aqui, ó. Aqui, pessoal, ó. É ali, ó.
Eu conheço esse caminho, pessoal. Eu conheço esse caminho. Eu já fui uma vez aqui, ó. E eu sei o caminho pra casa. Eu tô vendo a casa, olha. E a pessoa, tá vendo? Ali, dá pra pegar um caminhão ali. E pessoal, ó, ó. E a casa, olha. Aqui. Peraí, pessoal. Tá ali a nossa casa, ó. Olha ali, pessoal. Ó, tá vendo aí, ó? Olha, olha. Se vocês viram, pessoal. Eu vou passar aqui. Vou passar aí. Aqui, amor. Aqui, pessoal, ó. Aqui. Passa. Ai, não, menina, aqui mais alta, ó. Peraí. Até eu posso? É a mesma coisa, pessoal. Aqui, ó. Tem mais peixe pulando. Pulando. Peixe pulando, é certo. Não, aqui é mais alto, não. Você é aqui, ó. Aqui, né, pessoal? Ó. Aí. Vamos, pessoal. Vem, pessoal! Eles não vão não, menino. Eu tô indo pra casa. Aqui, ó, pessoal, ó. Esse aí, pessoal, aqui é o caminho de casa. Meu pai ali. A casa, as casas. As casas ali, ó. É a primeira casa, olha. Ali, pessoal, ó. Tá vendo? Olha. Ei, mãe. Ali, ó. A nossa casa. Eu tô aqui! Vem me buscar! Olha, pessoal, a minha casa ali, ó. Aquela que tem um negócio ali. Vou voltar, vou voltar. Oh, minha avó. Oi! Aqui, ó. Dá pra passar. A gente tá aí aqui, ó. Ô, vó, te viu, não? Viu? Não viu, não. Aqui, pessoal. Ó. Então ela só ouviu. Aqui tá muito legal. É sério, pessoal. Pra subir aí. Aqui, ó, só que aqui é o morro bem alto, mais alto que tem aqui. Aham. Aqui, desce aqui. Passa aqui. Vai não, amor. Vamos, pessoal, vamos, pessoal. Aqui, ó. Aqui. Vamos. Mão. Eu sei. Tô vendo aqui. É que é pra lá mesmo. Vou voltar, ó, pessoal. Tô voltando. Pessoal, aqui tá muito legal. Aqui tá muito legal. É sério, pessoal. É a aventura mais emocionante que eu já passei no mundo, mas essa é a primeira. Eu vou fazer a segunda parte. Pessoal. Vamos aqui. Pessoal, vamos aqui. Aqui tem cheio de mijo, né? E a Emerson tá vindo, ele vai se perder ali. Vem aqui, ó. Cadê o Gabriel? Aqui. Aqui, pessoal. Tipo aqui. Se tivesse como fosse Pera. agora vai quase perto da água, né? Vai. Pessoal, aí bosta. Ai, pula. Aí ela. Ei, vamos correr na praça. Indo aqui pra frente, pessoal. Essa é a minha maior aventura. Que é a segunda. Porque Ó o curi, ó o curi. é a segunda vez. Porque eu ainda vou fazer a primeira parte aqui, ó. Essa é a primeira parte. Eu vou fazer a segunda parte. Essa, pessoal, eu tô muito cansado. Tô exausto, pessoal. Tô muito exausto. Essa ponte nova que a gente tem que passar. Olha, pessoal. É muito grande, é sério. Muito grande. Sério, Gabriel. Eu não tenho ideia de quantos minutos ou segundos a gente já passou aqui. Mas foi muitos minutos. Tô muito cansado, pessoal. Se fosse um dia todo aqui, eu ia segurar o dia todo. Eu ia dar um pau. Mas não consigo segurar muito tempo. Eu tô muito cansado, pessoal. Segura aí, Quero. Pega aqui minha água. Pessoal, pega aí minha água. Ai, eu tô muito cansado. Eu vou me hidratar. Andou um pouquinho. Aqui é a vaca. Ai, meu Deus. Beba muita água. É muito bom. Depois me dê mais. Ó, essa camisinha aqui é bem pertinho. E aqui é baixinho. Dei né? mais. Daí mais. Aqui não tem cama mais. Bota tuas pernas aí, Noah. Mas não. Vamos aqui, pessoal. A vaca Eu vou que aqui, ó. vai na frente é o melhor. Eu vou mais na frente. Então, vamos aqui. Tira minha garrafa d'água aí, por favor. Vamos aqui, pessoal. Esse vídeo tá muito grande. E daqui a pouco, quando eu chegar lá,
Eu vou parar o vídeo, é sério. Só, parar o vídeo. Tirar aqui. Pessoal, você lembra que aqui tinha uma vaca? Ela tá lá em cima, ó. Tá lá em cima, pessoal. Ah, não, pessoal, ela tá lá em cima. Ela tá onde a gente devia passar. Ai, que raiva. O que foi? Aqui o gato. O touro mecânico tá aqui, gente. Gente, não vai dar pra nós passar, não. Olha o touro mecânico. Vou jogar uma pedra, ó. Não, mas ela não mexe não. Ela não mexe não, velho. Olha a linha. Aí se vai. Pessoal, espantei ela, ó. Ela foi correndo. Ela tava aqui e foi correndo. Pessoal, aqui tem milho. Muito milho. Pessoal, eu sou corajoso. Ninguém quis vir. Tô vendo aqui, ó. É a passagem da casa. Vamos aqui. Vai deixar assim fechado. Vai, aqui, ó. Eu chegava a andar de bicicleta. Pessoal. A gente tá aqui. Aí, aí. Né? Eu nunca sabia que Eu vou passar. É um colchete. Aqui, ó. a gente pula que chama de cancela. Pessoal. É cancela Aí tem uns que a pessoa Aqui, ó, pessoal. Aqui, tá muito perigoso, sério. Vamos! Vamos! Pessoal, aqui tá muito silencioso. Aqui, ó. Ai, que cheirinho bom. Cortei minha perna. Eita, Gabriel. Meu amigo. A gente tá indo pra Liberdade, pessoal. Tá indo pra Liberdade. Eita, Gabriel. Aqui. Pessoal, eu acho que é o outro caminho, não sei. Eu tô muito perdida, assim, pessoal. Tô muito perdido. Peraí. É esse daqui. É daqui. Vamos! Vem! Eita, eles estão muito pra trás, pessoal. Ai, Jesus. Vem! Ah, bom, vocês estão atrás, ó. Eles estão lá atrás, mas eles estão vindo. Ah, pessoal, não me preocupei com isso. Porque aqui é muito... Aqui, todo mundo pode se perder, sai, pessoal. Alguém tá atrás do vaso. Não vá para aqui. É muito sombrio. E aqui eu vou me matar. Eu vou me matar de cansaço, pessoal. Mas tô chegando. Estamos chegando, pessoal. Estamos chegando. Chegando. Foi aqui, pessoal. Nós chegamos. Nós chegamos. Vitória do caçula. Ai, meu Deus. Eu vou mostrar aqui meu irmão. Cadê o Edson? Não. Pessoal, aqui, ó. Meu irmão, pessoal. Vai. Não, eu vi ele falando, é por que não sei o que, ele falando. Esse é meu irmão. Era o pai do filho do Matheus. Cadê minha mãe? Pessoal, estamos aqui, né? Porque se perder, fica direto. Não vem pra Eu vou aqui. Gente, eu ainda não vou encerrar esse vídeo. Até todo mundo aparecer. Eu não vou sair daqui. Eu não vou parar o vídeo, tá bom? Eu não vou parar o vídeo. Cadê eles, pessoal? Cadê eles? Tá ali, eles. Vamos! Não, seu filho Vamos! Estão aqui, pessoal. Corre quem vai falando lá atrás. Corre. Eita, pessoal, vamos fazer atrás, corre! Lá atrás a gente ouviu uma voz, pessoal.
O João foi com o tio dele, mas eles se perderam, porque não foi pra lá, não. Pra onde? Aí eles entraram. Ah, então seguiram direto. Seguiram direto. Vixe. A mãe E saiu o pessoal acho que eles se perderam, pessoal. Deve ser a voz que a Rayane escutou. Pessoal, Não, não é alma não, era gente mesmo. eita, pensou que era alma. É pessoal mesmo. Pessoal, eu pensei que era uma alma mesmo. Pensei que eram as pessoas que estavam mortas na floresta. Porque você sabe que tem um vídeo que se chama Mato não sei o que, Mata o Alto, não sei. Que eles, tipo assim, se perdem por todo lugar. Na floresta tem uns maltos desse tamanho, ó. Desse tamanho, pessoal, aqui, ó. Gente, tamanho. Muito grande, pessoal. Minha mãe foi ali no caminho e ela escutou voz no meio da mata. Eu sei, eu sou o João, tio dele. Eu sou o João, tio dele. Mas, pessoal, Era o João e o tio dele. eu vou terminando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Dá aquele like, se inscreve no canal. Antes de eu dar, então, tchau, tchau. Vou mostrar para meus irmãozinhos. Tchau.